Boa tarde. Começa agora o debate do Festival de Cinema de Gramado, a TVE, que nesse ano é parceiro e vai exibir, né, vai trazer um debate sobre a nossa produção local. Ao longo dos 4 dias, começando por hoje, a gente vai acompanhar, conhecer um pouco mais dessa produção gaúcha. Então serão 19 curtas e 5 longas-metragens que vão ser debatidos aqui na TVE com os diretores, né? E não só, a gente tem uma participação muito especial da Associação de Críticos de Cinema do Rio Grande do Sul, que vai trazer seus representantes aqui para conversarem com a gente. Nesses 2 primeiros dias, a gente vai ter o jornalista e que é presidente também da associação, o Daniel Faix, que já está aqui conosco, vai me acompanhar nesse debate. Bem-vindo, Daniel. Obrigado, Fernanda. Obrigada pela presença aqui. E, ó, para seguir, né, as normas de distanciamento social importantes nesse momento, esse debate vai ser online, vai ser como o próprio festival está sendo, né, multiplataforma. Então, a gente está aqui no estúdio da TVE, junto com a nossa equipe, né, fazendo essa transmissão, mas os diretores, né, esses realizadores dos curtas, vão falar com a gente pela internet, né? Vão falar pelas plataformas digitais. Essa é uma forma da gente garantir aí uma maior segurança acompanhando tudo que a gente vem vivendo. Então, Daniel, vamos ir para o debate, né? O pessoal está ansioso para conhecer então essa produção. Conta um pouco para a gente aí do que a gente vai ter, né? O Daniel que então vai mediar esse debate sobre os curtas gaúchos. Obrigado, Fernando. Obrigado à TVE e Festival de Gramado. A Mostra Gaúcha de Curtas, que é esses 2 primeiros dias, a gente vai focar nos curtas-metragens, ela é muito tradicional em Gramado e oferece um panorama bem significativo da produção gaúcha de curtas-metragens. O panorama anual de Gramado é tradicional, né? Todo ano o Festival de Gramado traz os curtas gaúchos e é muito interessante a gente conhecer em que pé anda a produção gaúcha, muito bem, por sinal, esse ano. Tem muitos curtas interessantes. A gente vai começar... Vamos começar, né? Vamos começar que a gente não tem muito tempo. A gente, né, tem pouco tempo para falar de uma produção tão potente, né? Cheia de temas e, enfim, vamos para o debate, né, Daniel? O primeiro filme que a gente vai abordar se chama Dois Homens ao Mar. É uma ficção dirigida pelo Gabriel Mota, que é um dos nossos convidados. Olha aí, tá o pessoal aí já gente. Apareceu aí na tela. Temos 6 quadrinhos, são dos 6 primeiros filmes que a gente vai debater nesse primeiro bloco. O Gabriel Mota está aqui no meu canto direito alto. Ele é o diretor do filme Dois Homens ao Mar, que é um filme rodado em Tallinn, capital da Estônia. E tem toda uma fotografia em preto e branco e narra de um jeito bem sensível, bem interessante a aproximação entre dois homens. A gente está vendo imagens, um deles interpretado pelo próprio Gabriel. Eu vou te pedir, Gabriel, que tu comece apresentando para a gente esse filme e por que fazer um filme na Estônia, como é que se deu essa chegada, tua ida à Estônia para fazer esse filme. Olá, boa tarde a todos. Muito legal estar aqui participando desse festival digital. Bom, eu fiz um mestrado em Tallinn em 2012, 2013, 2014. E em 2018 eu estava voltando lá para fazer uma visita. E por ter tido uma experiência muito intensa com a cidade, por ter sido uma realidade muito diferente da minha, eu senti que eu queria fazer um filme lá durante essa minha visita. Mas era uma visita muito curta, assim, eu não tinha certeza se eu ia conseguir fazer esse filme, eu ia passar 3 semanas lá. Então, eu não tinha certeza até o dia, praticamente 2 dias antes, assim, de a gente estar gravando, né? Então, eu concebi o roteiro do filme antes de, né, era um filme viagem, assim. E o roteiro também não era bem um roteiro, era uma escaleta, assim, e foi pensando no filme que poderia ser feito, né? Eu já tinha trabalhado com o Mauri, que é o ator que atua comigo no filme. Então, eu, uma semana antes, assim, mandei uma mensagem para ele: "Bah, Mauri, e aí, tudo certo? Estou chegando em Itália, vamos tomar uma cerveja." Ele: "Claro, vamos, essa semana tá meio ruim." E eu: "Ah, tem que ser essa semana, porque eu quero rodar um curta contigo." "Tá, então deixa eu me organizar aqui." Daí a gente se encontrou, assim, eu conversei para ele, contei um pouco da história do filme. No outro dia, ele me falou um pouco sobre esses últimos anos, como tinham sido para ele, assim. E eu trouxe bastante disso para os personagens, né? O meu personagem eu já tinha mais ou menos estruturado. Aí eu aprofundei um pouco o personagem dele a partir dessa vivência dele, né, no exército e outras coisas e tal. Sim. E aí a gente passou um dia, assim, conversando no bar sobre os personagens e tal.
E aí, 2 dias depois, a gente já estava rodando, assim. O roteiro, Gabriel, o roteiro, ele chegou a ter um roteiro fechado, e eu já emendo uma outra pergunta que eu queria te fazer, porque a gente não tem muito tempo para cada filme. Tem uma pintura que se chama Dois Homens ao Mar, de um artista alemão chamado Caspar Friedrich. Ele, de alguma forma, foi inspiração para esse roteiro? Bom, o roteiro, ele tinha a estrutura de dramática, assim, né? Assim, o começo, o meio e o fim. E a partir dessa conversa com o Mauri, eu escaletei ele um pouco melhor, mas a gravação foi muito no improviso, assim. E depois o roteiro foi reconstruído na edição, né? A edição teve 2 anos, assim, na verdade. Demorei bastante para fechar. Exato. Em relação à inspiração dessa pintura, teve bastante, sim, ela estava no roteiro também. Porque Tallinn é uma cidade costeira, né? Ela está no Mar Báltico. E é uma pintura que eu acho que ela é muito emblemática, assim, né? Dois homens olhando para o mar, para o infinito, para a incerteza daquilo ali, né? Que eu acho que também representava bastante o presente e os conflitos internos de cada um dos personagens, uhum. Assim, que acaba tendo uma sutileza, né? Que eu acho que a pintura acaba dando mais sentido a isso. Certo, certo. Gabriel, muito obrigado pela tua participação. Eu vou emendar de cara com um outro filme chamado O Que Pode um Corpo, que é do Victor Di Marco e do Márcio Piccoli, que estão aí no lado do Gabriel na nossa tela, e que é um filme que a mim tocou particularmente, um filme que eu achei muito interessante, muito tocante pela beleza. Ele mistura, ele é ao mesmo tempo um filme testemunho e um filme performance. O Victor, que tá ali de óculos, de vocês dois, ele é o personagem do filme, as vivências do Victor. O filme é sobre as vivências do Victor e ele, ao mesmo tempo que dá esse depoimento, o filme é todo performático. Eu queria que vocês falassem um pouco sobre isso, por que contar a história do Victor e como que esse filme foi concebido. Eu acho que, enfim, desde o princípio da ideia do filme, assim, eu sempre quis me colocar muito tanto enquanto o meu Victor ator, quanto enquanto o meu Victor diretor, né? Eu acho que também parte de memórias muito, muito importantes, muito potentes na minha infância, de que eu sempre vi filmes que tinham personagens com deficiência, mas que nunca eram feitos por pessoas com deficiência. Então, eu quis fazer a minha história sobre a minha ótica junto com o Márcio, que é meu companheiro. Então, eu acho que isso que surgiu é a potência do projeto, né? Ser um filme sobre uma pessoa com deficiência, feito por uma pessoa com deficiência, e misturar esse meu eu enquanto pessoa, testemunho, e esse meu eu artista, né? Eu acho que essa era a nossa ideia principal. Ele tem, é um filme que tem, eu falei que ele é uma mistura de depoimento com performance, porque também ele tem um trabalho visual muito interessante. A fotografia é do Bruno Polidoro, é isso? Não sei se eu tô... É do Polidoro, né? E é um filme que tem projeções e trabalha com... A imagem tem camadas. Como é que foi chegar nesse resultado? Acho que o Márcio podia falar um pouquinho também. O início foi, como todo documentário, a gente foi direto para imagens de arquivo. E a partir do momento que a gente começou a pensar como a gente iria formatar o filme, a gente viu que essas imagens elas podiam estar de outras formas, não simplesmente colocá-las na tela, assim. Então a gente começou a pensar em, podemos começar com um projetor, até que a gente chegou na figura do retroprojetor e o que ia ser usar imagens de arquivo, a gente acabou pensando em usar outras coisas. Então as imagens de arquivo meio que sumiram e a gente optou por tentar criar umas representações artísticas, já que a gente estava buscando o Victor performance, por que não começar a se utilizar de alguns outros elementos mais artísticos, assim, e deixávamos toda a imagem de arquivo para um momento chave do filme, né? O filme ele é muito confessional, eu diria. E eu procurei algumas informações sobre o filme e eu vi que ele foi rodado todo em 2 dias. Queria saber se é verdade isso, se essa informação que eu lhe confere, como é que é se expor e se abrir tanto. O corpo do Victor é o grande lance do filme, a câmera percorre o corpo dele o tempo todo. Como é que foi se abrir tanto numa filmagem tão curta, Victor? Sim, o filme foi rodado em 2 dias, isso é verdade. E foi uma experiência muito intensa, né? Eu sou uma pessoa muito fechada e, assim, foi, né? Eu costumo falar sempre que foi um trabalho de muito tempo, né? A gente rodou em 2 dias, mas todo o trabalho que eu tive para me abrir é de muito tempo. Então, enfim, ele é um filme que, para mim, ele é um documento de uma época,
tipo, né, um documento do seu próprio tempo. E foi muito, assim, ao mesmo tempo que é muito doloroso, que é muito doloroso, eu principalmente para mim, para eu me escutar falando aquelas coisas, porque muitas coisas que estão no filme, eu nunca tinha me escutado falar em voz alta. Eu nunca tinha me permitido saber do que me doía. Ao mesmo tempo que é muito doloroso, é muito libertador, né? Tipo, eu me ver e eu me colocar enquanto um personagem. Tipo, sou eu, Victor, mas também é um Victor personagem, né? Acho que é um sentimento agridoce. Obrigada, gente. Vou interromper vocês educadamente, só porque o pessoal deve estar pensando assim, e como eu faço, né, para assistir esses curtas? As pessoas agora ouvem vocês falando, ficam com vontade de assistir, né? Bom, todos eles estão à disposição no canal Brasil Play, né, a plataforma de streaming do canal Brasil. Então, lá dá para conferir, inclusive participar, né, o júri popular também do canal. Vocês encontram a votação por lá. Então, interrompi vocês brevemente só para avisar o nosso público aí que tem como acompanhar esses curtas que a gente tem a alegria hoje de trazer esse debate aqui para o público da TVE e dá para acompanhar na íntegra lá os curtas no canal Brasil Play. Retoma a palavra de Daniel. Certo, Fernando, obrigado. Nós vamos falar agora sobre O Luto Impossível, que é o filme do Bruno Carbone. O Carbone já é um montador bem conhecido do cinema gaúcho, já participou do Festival de Gramado como diretor também em outras edições, e apresenta agora um filme bem curto, e eu falei antes, usei a palavra confessional, e agora eu não consigo me aproximar do filme do Carbone, Luto Impossível, sem pensar nessa ideia do confessional. Assim, é um filme bem curtinho que o Carbone acessa arquivos visuais do pai dele, morto em um acidente, há 4 anos. O narrador fala 4 anos, eu não sei se já se passou mais tempo ou não. E é um filme, Bruno, me parece que, além de sobre o luto, título do filme O Luto Impossível, também é um filme sobre construção da memória, né? Não sei se tu concordas comigo. Oi, Daniel, boa noite, boa tarde a todos. E queria saudar meus colegas aqui do debate e agradecer o espaço, né? Agradecer também ao festival por exibir o filme. É verdade, é confessional, é algo bem atípico, assim, para mim, fazer esse tipo de filme, né? Não, eu já não costumo, não estou à frente das câmeras nunca e trabalho muito mais nesse processo de edição, então realmente colocar uma questão pessoal assim é atípico, foi quase um exercício, né? Um filme bem curto, assim. E eu acho que foi nessa coisa que eu me deparei de um paradoxo do luto, uma emissora, né? Local, muito dentro dessa ideia do trabalho do luto, né? O que seria o trabalho do luto e se é possível concretizar esse trabalho como a gente às vezes escuta, assim, numa ideia popular de que é um trabalho que pensava tem que concretizar, sobre a pessoa, né? Então foi algo que claro, já está comigo há muito tempo, assim, essa coisa de lidar com imagens, editar imagens, e aí conviver com os espectros, né, desses personagens que eu editei, e aí ver as imagens da família e ter essa vivência pessoal, eu acho que me levou para esse lugar de ficar pensando essa relação da imagem com a morte, né, e a questão do luto nessa experiência do cinema também, dessa relação de estar lidando com as imagens. Então, sim, tem a ver com a construção da memória, porque está aí, né? Perceber está sempre envolvendo a memória, né? Então, quando a gente está percebendo o mundo, a gente tem muita, digamos, tem esse fluxo de memórias que está sempre voltando, né? Então, acho que, e aí com certeza o momento da pandemia potencializou isso mais ainda, né? Momento de se aproximar da memória. Eu vou te fazer uma pergunta, talvez ela seja muito profunda para esse tempo tão exíguo que a gente tem, mas eu queria saber de ti, Bruno, Tu achas se a gente pode dizer que construir a memória de alguma maneira pode ser libertador e para ti foi de algum modo libertador? Eu faço essa pergunta porque a gente está falando da memória do teu pai, da tua família. O título do teu filme é Luto Impossível, leva a concluir que, pelo menos por enquanto, o luto ele está muito difícil com a morte recente do teu pai. Foi libertador de alguma maneira construir a memória? Construir a memória pode ser libertador? Na verdade, eu não queria dar essa interpretação para o título, assim. O que eu queria colocar é isso. Tem, digamos, quase um tabu sobre a palavra do luto, né? Sobre a vivência do luto, como se fosse algo que é sempre
vamos dizer, negativa que a pessoa tem que superar, tem que superar, tem que superar. E eu queria tentar falar um pouco, botar um pouco essa questão aí, né, em jogo, né? Se é de fato, é possível superar, eu acho que é libertador, como o Vitor falou, poder falar certas coisas em voz alta, né? Digamos, conviver com os fantasmas, né? Mais do que tentar simplesmente trancar eles e eles acabam aparecendo um momento que outro, tentar conviver com eles, assim. Então, acho que é libertador nesse sentido de poder trazer outras questões e claro, a ideia é proporcionar encontros, né? Como umas mensagens que eu recebi e tal. Poder que o filme também toque outras pessoas que acabam também experienciando isso uma hora que outra na vida, né? Bom, Bruno, muito obrigado. Eu vou dar um spoiler com relação ao nosso próprio debate. Esse tema da memória, ele vai aparecer várias vezes de novo, porque ele está muito presente em outros filmes da Mostra Gaúcha, não exatamente num filme que a gente vai discutir agora, que é o filme do Lucas dos Reis, que se chama Pra Ficar Perto, que é também um filme bastante curto, tem, se não me engano, 3 ou 4 minutos, e ele é um filme que, em parte do tempo, ele tem na tela, uma tela de celular, e ele parte de uma troca de mensagens de um casal. E aí eu não vou falar muito, porque ele tem muito de suspense e até de uma pegada de terror no final. É um raro exemplar de curta-metragem narrativo de terror ou de suspense, pelo menos entre essa produção recente que a gente está discutindo hoje. Lucas, obrigado pela tua presença virtual aqui. Apresenta o teu filme, por favor. Caiu, Lucas? Voltou. Tá me ouvindo, Lucas? Tá nos... Opa, voltei. Vamos lá. Que tô ótimo. Ouvindo agora, desculpa aí. A gente tomou um susto, mas agora... Perdão. Perdão por esse início, assim. O Pra Ficar Perto, ele é um filme que nasceu de forma muito genuína e despretensiosa, né? Foi um desafio do Fantaspoa para os realizadores aí fazerem um filme dentro de suas casas, no isolamento, né? Eu sou um realizador que, apesar de já trabalhar com cinema há alguns anos, não tenho uma câmera em casa, só tenho meu celular mesmo. E daí surgiu essa ideia de vamos fazer um filme de horror com o celular, né? Que é a única coisa que eu tenho. Fiz o convite para a atriz e minha amiga Laura Hickman, que aceitou e foi muito bacana. E tive que atuar também, né? Porque todo o filme foi feito cada um ali respeitando as limitações do Covid. Eu gravei na minha casa, a Laura gravou na casa dela, tive ajuda de editores e tudo mais para finalizar o filme, mas foi uma experiência muito interessante. Fiquei super surpreso quando o filme foi selecionado para o Festival de Cinema de Gramado. Normalmente o horror, num contexto geral de festival de cinema, ele é um gênero meio marginalizado, né? Uhum. E daí quando a gente traz para esse festival, principalmente com essa linguagem experimental que o Pra Ficar Perto tem, foi muito surpreendente para mim, assim, fiquei muito contente, né, com o festival abrir essas portas aí. Tu fizeste o filme, como é que é o processo? Fizeste para o Fantaspoa, porque ele participou do Fantaspoa antes, tem um exercício dentro do como é que foi esse processo? Sim, eu tinha um projeto para realizar no início do ano, né, que a princípio estava tudo se encaminhando para a gente iniciar as gravações em março. Só que com essa questão do Covid, a gente teve que parar tudo e daí eu ia ter um ano sem gravar um filme, né? Sem essa possibilidade, porque até o momento estamos isolados, né? Só que o Fantaspoa lançou uma proposta diferente ali, um Fantaspoa at Home, que convidava os realizadores a gravarem filmes de horror em casa, no seu isolamento, né? Para lançar esse festival online. O que foi muito bacana, porque foi um incentivo de uma produção, né? Eu já tinha um interesse de trabalhar somente com o celular, somente com essas mídias digitais que a gente tem disponível à nossa mão, com muita qualidade. Hoje a câmera do celular, uhum, tem muita qualidade, a câmera do notebook e tudo mais. Então eu já tinha esse interesse em fazer isso. A proposta do Fantaspoa foi o convite perfeito para eu iniciar o processo de começar a pensar como materializar essas minhas ideias, né? E fiquei bem contente com o resultado final do filme, assim, dentro das nossas limitações.
Certo. Lucas, obrigado pela tua presença, parabéns pelo filme. E antes eu falei que o tema da memória ele está muito presente, acho que dá para dizer também que o tema da pandemia também está muito presente, mesmo que ele está muito presente no teu filme, está presente no próximo filme que a gente vai falar, que se chama O Céu da Pandemia, que é um filme, uma espécie de filme diário da Marina Kerber. Marina também tem trabalho nas artes visuais, e é um filme que mistura a linguagem, tem trechos de animação, tem imagens da rua, da janela, tem imagens de videoconferência também, que é algo que se tornou muito presente na nossa rotina. Como é que foi, Marina? Também foi um processo muito teu de fazer em casa, sozinha? Como é que foi esse teu processo? Marina, tu tem que abrir o teu microfone. A gente não está te ouvindo. Oi, gente, estão me ouvindo? Agora sim. Agora estão? Tá. Boa tarde aí para todos e todas. Eu estava ouvindo o Lucas falar e eu lembrei não, né? É que o meu filme também participou do Fantaspoa, né? Uhum. E eu tive também uma coisa semelhante, assim, de um incentivo a fazer um filme durante a quarentena. Um dos incentivos foi esse concurso online do Fantaspoa, né? Fazia muito tempo que eu não fazia um filme autoral, assim, com a minha cara. E aí, começou a pandemia, eu perdi meu emprego, eu perdi todos os trabalhos que eu ia fazer, né? E então, eu fiquei muito tempo em casa, sozinha. E esse incentivo do Fantaspoa foi uma coisa que me fez fazer esse filme, né? Outra coisa que aconteceu foi... teve uma série online chamada Quarantine Tales, da Casa Átomo Filmes, que os guris da Casa Átomo me chamaram para dirigir um episódio, daí eu aceitei. Então eu fiz um vídeo que eu mandei para o Fantaspoa e para o Quarantine Tales, o mesmo vídeo, fiz um projeto para as duas coisas. Uhum. Esse foi o meu catalisador, assim, né, por que eu fiz esse filme. E eu fui montando ele meio que um quebra-cabeça, assim, ele não tem um roteiro, né? Eu passava o dia aqui, daí eu via imagens que eu achava interessante, eu filmava. Eu sabia que eu queria botar animação, porque eu trabalho com isso, e, enfim, eu desenho, e é uma coisa que eu gosto bastante. Eu acho que é uma coisa muito interessante também, assim, eu gosto muito de misturar animação com live action, ficção com documentário, eu gosto dessa coisa, assim, bem misturada, bem híbrida, né, que vai fluindo, assim, também não é uma narrativa linear, né, não tem uma história, uhum, uma historinha sendo contada e tal, são sensações que eu quis passar através das imagens e dos sons, né. Uhum. E na parte final, Marina, na parte final o filme ele ganha até um caráter mais político, né, que também é algo que tem em alguns outros filmes, que a gente vai falar um pouco mais adiante, mas ele fala um pouco do momento do país, e eu queria te pedir para falar um pouquinho sobre isso, e também te perguntar se o Godofredo não está por aí, porque o Godofredo, que é o teu gato, ele aparece no filme, né? Inclusive as imagens que a gente viu, a gente acabou de ver ele aparecendo, não está por aí o Godofredo. Ele está desmaiado ali, depois eu pego ele ali, né? Então... ele está dormindo, Então fala, por favor, dessa pegada política do filme no final, porque o filme vai indo, dá para perceber que tu vai te deixando, a narrativa vai te levando e acaba te levando para algo político no final, né? Sim. Essa parte política, bom, é uma coisa que a gente está vivendo, todo mundo, mesmo aceitando ou não, a gente ouve pessoas gritando dos seus prédios, fora Bolsonaro, né? No dia que eu gravei a cena que aparece isso, era o meu aniversário. Eu estava gravando uma videochamada, estava fazendo uma festinha online com meus amigos. E aí, do nada, não. Começaram a gritar, fora Bolsonaro! E eu, conversando assim, que nem eu estou falando com vocês, com meus amigos, e estavam gritando, porque nesse dia específico, foi o dia que o Sérgio Moro saiu do cargo de ministro da Justiça. Então... meio que assim, a realidade entrou no meu filme, no meu aniversário, em tudo que eu estava fazendo. E eu não tinha como ignorar isso, né? Então, eu estava ali com o pessoal e eu falava, bah, me mostra a janela, deixa eu ver como é que está aí, né? Porque eram pessoas, algumas em Porto Alegre, outras em outras cidades, enfim.
E aí eu peguei várias janelas, né, disso, assim, das pessoas ouvindo os fora Bolsonaro, né? Sim. E aí foi assim que essa parte política aconteceu, né? E o final do filme, ele se encerra com... Tem uma cena que é eu fazendo alguns golpes de capoeira, né? E eu quis botar isso ali. Eu não tinha planejado fazer isso também. Nada eu planejei, as coisas foram acontecendo, né? Porque eu tinha que filmar um treino, eu tinha que enviar para minha escola de capoeira, que eu acho que é na mente. E aí eu gravei vários vídeos com o mesmo enquadramento, eu treinando. Aí depois eu peguei esses vídeos e picotei eles, que dá uma ideia de flicker filme, né? Fica flicando a tela e dá também uma conexão com a animação, enfim. E eu achei muito importante botar a capoeira no final também, porque é uma resistência, né? Uma resistência, uma história de resistência. Então tem todo esse fora Bolsonaro, encerra com a capoeira e aí... Enfim. Nos ajuda a passar para o próximo filme, inclusive, né, Fernanda? Exatamente. Que é o... Obrigado, Marina, pelo teu relato, pelo teu depoimento, parabéns pelo filme. Obrigada. O próximo filme Obrigada. É o Quando Te Avisto, que é assinado por Denise Copetti e Nelly Mambelli. A Nelly está com a gente aqui para falar, que é um filme sobre situação indígena, comunidades indígenas, e, ou seja, também tem é um tema da hora, um tema de muita urgência do momento. Fala sobre a situação de comunidades indígenas no Rio Grande do Sul, especialmente em Santa Maria, né, Nelly? Como é que te deu a aproximação desse tema para chegar nesse filme? Boa tarde a todos, é um prazer estar com todo mundo aqui, representando um pouco da cultura do nosso estado, hoje no dia 20 de setembro, né? O nosso estado é tão diverso, né? E tem tantas culturas que a gente precisa falar e exaltar, e obrigado, festival, a oportunidade de a gente exibir esse filme. A nossa aproximação com as aldeias e a vontade de fazer esse filme, ela vem de muito tempo. Eu faço parte de um coletivo chamado TV Ovo aqui na cidade, que a gente trabalha com documentários voltados para a memória e também oficinas de realização audiovisual. E a gente fez um itinerário pelo interior de Santa Maria, que tem 9 distritos, então quando a gente pensa em Santa Maria, cidade universitária, a gente não se dá conta que a zona rural é muito grande aqui. E não tem registro, não tem quase nada de registro historiográfico, né, dessas comunidades. E circulando pelo interior, a gente foi percebendo a forte presença indígena a partir de artefatos que os agricultores iam encontrando ao revirar as lavouras e tudo mais. Então, a gente decidiu, esse projeto já tem mais de 10 anos, que a gente faz esse registro na cidade, a gente decidiu, esse projeto vem de 2018, de falar sobre a presença indígena na cidade. Então, a forma que a gente começou essa aproximação com as aldeias e uma vontade que a gente tinha muito de levar as oficinas também para as aldeias, foi a partir de oficinas nas escolas, né, das duas aldeias, e aí construindo o filme com eles. A gente não conseguiu necessariamente construir o filme da forma como a gente queria pelo tempo, né, de ser muito mais um olhar deles do que um olhar nosso. Ainda a gente sabe disso, que ainda é um olhar de duas mulheres brancas, mais toda a nossa equipe da TV Ovo, falando da questão indígena, mas a gente quis chegar para somar nesse debate, que não é só de agora, né? A questão indígena, ou as questões indígenas, né, elas são muitas e de muito tempo. Uhum. Tem uma questão de produção interessante no filme, né? Ele é um documentário e ele tem uma forma bastante clássica, com depoimentos, informações, mas tem muitas imagens de drone, imagens aéreas, tem um exercício de produção bem interessante. Como foi isso? Vocês tiveram, trabalharam, como é que foi o orçamento e a própria produção desse filme? Sim, esse é um projeto financiado pela Lei de Incentivo à Cultura aqui da cidade, que também já existe há bastante tempo e é o que nos dá força para continuar produzindo. Claro que é um recurso que ele, num orçamento real, o filme seria muito mais caro, né? Mas a gente usa esse recurso e vai unindo forças também, né, para fazer essas produções. Santa Maria não é tão grande assim, a gente meio que conhece todo mundo que é do audiovisual, então a gente vai se ajudando, né? A gente vai criando uma comunidade do audiovisual aqui, vai se ajudando. E aí a gente trabalhou nessa... Né, o filme, ele tem... Ele é uma narrativa clássica de documentário,
Ele traz imagens, algumas imagens são dos alunos, né, que fizeram as oficinas, que a gente pretende continuar essas oficinas pós-pandemia, porque isso também motivou a escola a conseguir recursos para comprar uma câmera, e aí provavelmente vai começar a sair filmes indígenas agora, é o que a gente espera muito. Inclusive, eles fizeram um, foram premiados já em festival, só que a gente não conseguiu dar continuidade ainda para esse movimento da oficina em função desse ano pandêmico. E aí a gente trabalhou, então, com essa narrativa mais tradicional e também tentou costurar aí uma ficção, que aí é onde entram as imagens de drone também, né? Que é um pouco para contrastar esse mundo que às vezes a gente imagina, esse mundo indígena mais da mata, mas que está muito junto com a cidade e também com a lenda, né? Chamam de lenda, mas na verdade é a origem de um conto que fala sobre a origem de Santa Maria como uma origem indígena. Sim. Mas que, na verdade, quando as pessoas não reconhecem essa origem indígena, não reconhecem os indígenas, enfim, a gente tenta, a partir dessa narrativa clássica, problematizar algumas coisas, talvez Sim. um pouco de forma sutil, mas elas estão lá Sim. pontuadas. O filme dá visibilidade para isso, sem dúvida. Te agradeço muito, Nelly, eu agradeço também Vitor, Márcio, Gabriel, Lucas, Marina, Bruno. Desculpa por a gente fazer tão corrido e tão rápido, mas tem muito filme para a gente falar. Parabéns pelo trabalho de vocês e eu passo para a Fernanda. E acho que deu para a gente ter um pouco de uma ideia, né, de cada um. Pessoal, a gente reforça, pode conferir na íntegra no canal Brasil Play, né? A gente falou também dos desafios da pandemia, né? Os temas vão aparecendo, né, Daniel? E a gente faz um rápido intervalo agora e na sequência a gente vai falar sobre mais 5 curtas. Então tem muito debate ainda pela frente. Fica com a gente, já voltamos. Memória, construir a memória, pode ser libertado. Não, eu acho que faz parte, né, quando... É bondade, quando... de vez em quando sair um pouquinho. E quando trata do luto, lógico, né, cada um de nós tem uma visão. Sim. E quando ele traz o luto impossível para nós, né, remete realmente a algo, né, mais pesado, assim. Ele diz que não era a intenção dele, mas luto impossível para nós. Tudo bom? Sim.
Alô, alô. Não tô ouvindo nada. Agora sim, agora eu... Agora sim. Sim. Um, dois, três, teste áudio. Voltamos com o debate do Festival de Cinema de Gramado, né? É, a gente conversou com 6 diretores no bloco anterior, né? Que falaram de seus curtas-metragens, que estão na mostra competitiva do festival. Comigo aqui continua o crítico, jornalista Daniel Faiks, que está mediando essa conversa aí com os diretores. A gente teve um papo muito bacana nesse primeiro bloco, né, Daniel? É, os artistas também mencionaram essa dificuldade toda que a pandemia, né, está trazendo para a produção, né? A gente até falava muito que a cultura ia ficar paralisada, né? A gente, particularmente aqui na TVE, tem o Estação Cultura, né, que é um programa dedicado às artes, e percebeu ali a dificuldade dos artistas também, né, de fazer essas apresentações ao vivo e tudo. E os realizadores puderam falar um pouco, né? Esses diretores trouxeram um pouco desse relato, mas também como tornar essa dificuldade, né, um ganho, de uma certa forma, né? Se é que pode se dizer assim, né? A gente viu um pouco nessas falas deles isso, né, Daniel? É, exatamente. É, como a gente disse, a pandemia se tornou um dos temas abordados nos filmes recorrentemente, né, de um filme para outro. E o filme que a gente vai começar falando no segundo bloco, que é, nesse segundo bloco nós vamos falar sobre 5 filmes, né? São um total de 19 filmes da Mostra Gaúcha, como eu disse antes, é um panorama muito interessante da produção de curtas-metragens do Rio Grande do Sul. Quem quiser se atualizar sobre cinema gaúcho, tem aí a oportunidade de ir no canal Brasil Play e conferir os filmes, eles estão disponíveis, e tem coisas muito legais, os filmes que a gente vai abordar agora entre eles. O primeiro deles, aí, a gente está vendo na tela, temos 5, na verdade nós temos 6 realizadores, porque a primeira tela, que é a da esquerda aqui, a gente está com Marcos Kligman, e na tela, dentro da tela, Mariane Espíndola, são os 2 diretores do primeiro filme que a gente vai abordar, chamado Teste de Elenco, um filme entre a ficção, entre o documentário, um experimento. Eu até fico pensando aqui como é que eu vou apresentar esse filme. Ele é um experimento de linguagem. O Marcos é o ator principal do filme, e eu queria, a gente está vendo ele nas imagens aí. É um filme que fala sobre um teste de elenco com muitos atores adolescentes. Eu queria que o Marcos explicasse para a gente e contasse para a gente como é que foi feita essa produção. Marcos, por favor. Bom, boa tarde a todas e todos, audiência da TVE. O teste de elenco foi uma ideia da Mariane, que ela me procurou, e a gente adaptou bastante esse roteiro, porque ela queria falar sobre a arte, sobre a questão da atuação mesmo. Então, nós fomos alimentando e crescendo esse roteiro e gravamos em março. Na verdade, ele é um documentário, mas ele tem um quê de mockumentário, porque tem algumas poucas atuações ali. Eu mesmo, quando apareço na sala de aula lecionando, aquilo ali foram alguns takes, né? Então aquilo ali foi uma atuação. Mas eu não me coloco como ator principal, quer dizer, eu coloquei formalmente no festival como ator, até para concorrer. Mas o filme é um filme coletivo, na verdade, desses estudantes. A gente estava querendo testar o sistema de Stanislavski, que depois lá no Lee Strasberg, né, que foi os estúdios de Nova York, virou método. Então, será que uma emoção real, ela transmite mais, ela imprime mais numa tela? Então, eu já vinha fazendo isso lá na Elite, a Escola de Artes, onde se passa isso, e nós quisemos testar para ver
se o método funciona mesmo. Então, a gente marcou um teste de elenco para atrizes e atores. Quando chegaram lá na hora de gravar mesmo, a gente deu uns textos bem difíceis para a galera, justamente para eles empatarem numa hora. E na hora a gente... Não é isso. Eu quero ver se tem uma emoção verdadeira. Esquece o texto. Tem alguma emoção verdadeira, alguma lembrança boa ou ruim, traumatizante ou muito afetiva para comunicar com a gente? E as pessoas diziam, tem, porque todo mundo tem, né? Nós somos humanos. Então, olha para a câmera como se essa câmera fosse essa pessoa e fala. Então, já estou dando um spoiler aqui do filme, mas ali é o nosso plot point, né? Ali é o nosso ponto de virada que muita coisa intensa acontece. Nessa hora, a gente nem pode olhar para além. Eu baixo a cabeça, assim, para deixar a pessoa confortável. Uhum. E, então, é uma experiência social, é um documentário, é um mockumentário. Enfim, tem tudo isso misturado. É um jogo de cena, lembrando o título do filme do Eduardo Coutinho, que, aliás, me lembrou muito nesse filme. Eu queria fazer uma pergunta específica sobre a última atriz que aparece no filme, porque o filme é todo com adolescentes e tem uma última atriz que é mais velha. A figura dela ali distou um pouquinho. Quem é ela? Como é que ela entrou nesse filme? A Terezinha. Bom, ela também é uma estudante. Na verdade, ela chegou para ter suas aulas com a sua neta. Mas aí a neta estava meio desinteressada e ela se ficou, ela estava interessada mesmo. Então acabou que... Na verdade, esse foi um filme de construção muito na edição, porque eu fiz questão, eu tenho que lembrar aqui do Vitor Lesenfeld, que é o nosso editor, ele deixou ele livre, justamente para não ter aquela contaminação. Eu dei o material bruto para ele, então o filme foi muito construído de uma maneira... horizontal, vamos dizer assim, porque ele deixa livre, e assim foi escolhendo os takes. A Terezinha, ela se destacou por trazer esse tom de um pouco de humor, de um pouco de leveza, que apareceram em alguns casos, e a gente trouxe pertinente, né, para dar uma curva dramática interessante nesse final de filme. Mas ela é uma aluna, a gente teve várias participações, a gente queria mesmo uma representatividade, a gente buscou isso um pouco. Então, vocês podem, quem for ver o filme, vai ver que tem muito elenco que participa como figurante, mas que já estavam fazendo parte do filme, mas a gente já estava pré-selecionado alguns que a gente botou o olho e viu que são interessantes. Marcos, muito obrigado. Obrigado a Mariane também pela presença. A presença dentro da presença. Nem sei como dizer essa coisa de tela dentro de tela. Metalinguagem. De é, exatamente. Nós vamos passar para o próximo filme, Letícia Monte Bonito, número 4, saindo de um quadrinho para o quadrinho do lado, onde está a Júlia Regis, que é a diretora desse filme. Esse é um filme de ficção, é um filme narrativo que se passa lá no interior do interior, onde tem uma casa... de onde sai uma música, e aí a personagem de uma garota, atraída por essa música, entra na casa, e a partir dali a gente tem uma aproximação muito delicada, muito discreta e muito aos poucos entre duas meninas, mais ou menos da mesma geração. Júlia, como é que foi a construção desse roteiro e como é que foi fazer esse filme? Olá, tudo bem? Muito prazer. Esse filme, na realidade, ele é baseado numa história real de uma colega nossa da história. E ele nasceu de uma vontade que eu tinha de fazer um filme sobre um relacionamento entre duas pessoas, duas mulheres, e que eu não me sentia representada pelos filmes que a gente tem hoje em dia sobre isso, porque eu acredito que eles são bastante fetichizados, às vezes eles focam no tema da problemática, que é você estar num relacionamento homossexual e não no que é você criar uma conexão com uma pessoa. A Laís, que é essa menina, que é o nome da protagonista e também é o nome da menina que me contou a história, ela me contou uma história de quando ela era criança e que ela tinha ido viajar com os pais e ela acabou conhecendo essa menina e foi assim que ela criou o primeiro vínculo amoroso com alguém, assim. Foi assim que ela começou a se descobrir e começou a sentir mais sobre isso. E eu sinto que esse filme, ele representa tudo que o meu eu de 15 anos queria ver em tela e não conseguiu, sabe? E a gente fez com uma equipe muito legal, uma equipe muito esforçada. Eu acho que todo mundo tinha esse mesmo desejo de criar uma história que fosse mais pura, que fosse mais sensível.
É, eu acho que é isso. Bom, Letícia, teu filme tem uma fotografia muito bonita também. Várias vezes a gente se sente transportado para um lugar que dá para ver que não é o lugar atual, porque tem uma fotografia em tons pastéis, em tons esmaecidos, tem uma música que entra muito marcante, de maneira muito marcante na narrativa. Quero te parabenizar e agradecer pela tua participação e passar para a telinha do lado, onde está o Leonardo Rosa, que é o autor do próximo. Eu estou cortando bastante, eu vou pedir desculpa de novo, a gente tem que ser rápido para falar de todos os filmes, o tempo é exíguo. E o filme que a gente vai falar agora é o Construção, do Leonardo da Rosa, que é um documentário que acompanha a volta de uma família ao lugar de onde ela havia sido despejada anteriormente. E é um documentário sem depoimentos, né? Basicamente de observação da ação em torno daquela família. Tem diálogos, mas os diálogos são captados entre os personagens. Por que essa escolha, Leonardo, de retratar essa família a partir dessa maneira, com uma câmera mais observadora do que interfira, digamos assim? Oi, pessoal, tudo bom? Então, eu sempre gostei de documentários, né? Sempre andei trabalhando, estudando sobre documentário durante a nossa graduação aqui na UFPEL. E eu sempre admirei assim, documentários que trabalham com essa linguagem mais direta, né? Sem a interferência, com uma certa linguagem um pouco mais desenvolvida, assim, né? Pra gente sempre fica dentro do documentário mais padrão, né? Entrevista. Tem um técnico que vai falar sobre determinado assunto, assim, e tal. E eu acho que é muito mais do nosso olhar, né? Com aqueles com quem a gente grava, né? E eu acho que essa foi a melhor maneira para a gente trabalhar com o Construção, né? Porque a gente conseguiu ter uma imersão muito grande dentro daquele espaço onde a gente estava gravando, que é Getúlio Vargas, né? E também ter intimidade com a Andréia, com a família, com os meninos, né? Como é que tu chegaste na Andréia, que é a personagem principal, uma mãe coragem, dá para se dizer assim, e na família dela? Então, acredito que por janeiro de 2019, a Andréia estava atrás de materiais de construção, né, para a construção da casa dela. Ela fez um post no Facebook e eu acabei mandando mensagem para ela, que eu podia ajudar ela, que eu tinha alguns materiais, né, e eu acabei indo lá na Getúlio Vargas, junto com um dos produtores do filme, né, que é o José, e lá a gente conheceu mais a história dela, a história dos meninos, né. Aí, a partir disso, a gente acabou fazendo ações, né, para a gente poder ajudar ela na construção da casa, tudo que ela precisava, assim, e num determinado momento, conversando com a Andréia, a gente decidiu, então, fazer o documentário em si, né, porque antes era toda uma questão, assim, da gente estar ajudando ela ali e tal, e aí depois conversei bastante com a Andréia, né, para ver o que ela achava da ideia, dessa questão da gente dar visibilidade, né, sobre essa luta que ela estava enfrentando, né, todo esse processo da construção. Então, foi basicamente isso. É um filme muito, muito processual, assim, eu diria. Sim, certo. Obrigado, Leonardo. Lembrando que tanto o filme do Leonardo quanto da Júlia, que a gente falou antes, são dois filmes vindos de Pelotas. A gente já teve filme de Santa Maria no primeiro bloco. E a gente vai encerrar com dois filmes porto-alegrenses, de dois diretores, o Daniel Deben, primeiro, que é um diretor já realizador de longa-metragem, ele fez Eles Vieram e Roubaram a Sua Alma, e agora volta no Festival de Gramado com Ver a Vista, um documentário ensaístico bastante curto que fala sobre a memória, como a gente falou antes, era um tema marcante e recorrente nos filmes, mas particularmente a construção da memória a partir de imagem, né, Daniel? Acho que tu problematiza a imagem, também é um filme que tem uma narração que é tua mesmo, e ele se estrutura em torno de uma mensagem que o personagem está mandando para a mãe, narrando visitas que ele teve a imagens familiares e misturando isso com o sonho. Como é que foi fazer esse filme, a produção desse filme de um curta-metragem, principalmente depois de ter lançado o longa que tu lançou anos atrás? Olá a todos. Eu acho que o processo desse filme foi bem inusitado em todos os sentidos. Primeiro porque ele tem essa repetição de uma coisa que realmente aconteceu, um processo que aconteceu, de eu descobrir em uma digitalização de antigas fitas VHS, uma memória que eu sempre lembrei a vida inteira, de um lugar que eu sempre quis revisitar e que eu nunca tive chance.
e de repente descobri que minha mãe filmou aquilo de um ângulo muito inusitado, completamente de longe, e ela fez aquele plano enorme, sem nenhum, onde nada acontece, apenas eu e meu pai caminhando pelo morro. É, foi muito legal esse processo todo e me fez viajar em todas as questões, enfim, da presença da imagem na construção de memória e tal. Tem um trecho... E também... Opa. Desculpa, tem um trecho que tu inclusive falas que ver a imagem que a tua mãe capturou substituiu a memória que tu tinha daquele momento. Tu tinha uma memória daquele momento e ao ver aquela imagem tu passa a ter uma outra... É uma reflexão bem interessante sobre como a gente constrói, né, as lembranças. Sim, exatamente. Eu queria falar justamente dessa mudança de ponto de vista, porque sempre me fascinou muito memórias que a gente tem da infância que não são do nosso ponto de vista. E da onde que elas vieram quando não existe uma fotografia, nenhum vídeo para comprovar que tu imaginou ou transformou aquela memória, mas simplesmente ela sempre existiu na tua cabeça de um outro ângulo. E sempre eu achei muito fascinante. E queria chegar de algum momento nessa questão. Bom, Daniel, muito obrigado pela tua presença, parabéns pelo filme. A gente vai passar adiante para o Davi Preto, que está aí do teu lado na nossa tela aqui, e que também é um diretor conhecido por longas-metragens. Ele já dirigiu Castanha, dirigiu Rifle, e agora apresenta esse filme chamado Deserto Estrangeiro, último filme sobre o qual a gente vai falar hoje, um curta-metragem rodado, não sei se totalmente, mas parte dele na Alemanha. Como é que tu foi parar na Alemanha, Davi, para fazer um filme que também é um filme que tem elementos de suspense e tem uma carga política bem interessante, fala do passado colonial da Alemanha. Como é que tu foi parar nessa história e produzir um filme nesse contexto? Bom, boa tarde a todos. Eu estava morando na Alemanha em 2018, estava fazendo uma residência do DAD Berlim, passei 2018 inteiro lá. Eu estava escrevendo um roteiro, alguns roteiros, mas estava escrevendo um roteiro especificamente com o Igor Verde, que é o roteirista que eu trabalho e que fez o Deserto Estrangeiro também. E é um filme muito sobre questões raciais e uma certa impossibilidade de conciliação, de reconciliação racial sobre o Brasil, né? E escrevendo esse roteiro lá, eu percebi uma certa reação estranha quando eu falava desse roteiro para amigos alemães, produtores alemães, enfim, pessoas que eu conheci lá, como se racialidade, questões raciais, racismo não existisse na Alemanha, né? E daí, no fim da residência, a residência me convidou para fazer um filme, para me ajudar fazendo um filme pequeno. E daí eu estava pesquisando sobre o passado alemão, sobre a história da Alemanha, e descobri, acabei ficando fascinado com o passado colonial alemão, e descobri esse genocídio, que é o genocídio que o Império Alemão cometeu, onde hoje é a Namíbia, né? E que é considerado, né, como o primeiro genocídio do século XX. E um fato que pouquíssimas pessoas conheciam lá e tal. E quem conhecia, na verdade, quase não queria tocar no assunto, né? Tanto é que o governo alemão só reconheceu esse genocídio há uns 5 anos atrás, né? Quase depois de 100 anos que isso aconteceu. Então foi mais ou menos assim. Daí teve esse convite e a possibilidade de fazer um pequeno filme. Convidei dois atores que eu gosto muito, que é o Mauro Soares e a Isabel Zoá, atores portugueses. E é um filme, então, que fala sobre esse encontro, de tentar falar sobre esse passado, esse passado de horror, né? E como trazer ele para essa cidade. É uma narrativa que começa com ele apenas, né? E ele é um funcionário de um parque, e a gente não sabe onde vai dar isso. Essa temática do passado colonial e do racismo, ela entra no filme só depois, quando cai a noite. É muito interessante essa ideia de cai a noite e a partir daí a gente começa a aprofundar no tema do filme, né? Sim. Me interessava muito como esse parque era do lado de onde eu estava morando, do apartamento da residência, um parque que eu frequentava muito. E é um parque muito frequentado por brancos, né? Então essa questão racial na Alemanha é muito, muito curiosa, assim, né? Então... Eu me lembro que às vezes as pessoas falavam, não, mas nem tem negros morando na Alemanha, coisas absurdas desse tipo, assim. E daí tu começa a ver um pouco como a questão racial se estrutura em Berlim, né, que é uma cidade dita muito progressista e tal, e tu vê como as coisas são um pouco escondidas, e como os moradores brancos mesmo tentam esconder essas questões.
Então essa ideia da noite me interessava, assim, como uma cidade que se transforma, né? Como certo passado que pode habitar dentro da cidade sem a gente estar vendo, né? Então esse parque que de dia é essa coisa linda, lúdica, né? Cheio de pessoas se divertindo, como esse passado, como esse lugar pode de alguma forma nos conectar com um outro espaço, né? À noite e também no subterrâneo, né? Essa metáfora também é interessante porque tem se cavouca ali no passado e a gente tem imagem da ossada saindo do... Até eu também já estou entregando um pouco, já estou falando coisas que acontecem adiante, acho que faz parte. Eu quero agradecer muito a presença de vocês cinco, ou melhor, vocês seis, já que nós temos a Mariane dentro da tela do Marcos. Parabéns pelos filmes de vocês, a Mostra Gaúcha tem muita qualidade, os filmes são muito legais. Vai ser difícil para o júri dar o prêmio, Fernanda. E a gente que ficou conhecendo aqui ficou com muita vontade, né, de assistir também por esse relato, né, de cada um falando de temas que nos interessam, né, e mostrando, tu destacou muito bem, né, Daniel, essa diversidade, né, de narrativas que a gente tem no Rio Grande do Sul. Então, diretores de vários lugares do estado e trazendo reflexões diversas, né? Que bom que o pessoal pode nos acompanhar nesse debate aí, nessa plataforma virtual, e que tu pode também mediar aqui pra gente essa conversa, que a gente aprendeu tanto e ficou instigado a assistir, né? Os filmes, a gente lembra, estão lá na plataforma do Canal Brasil, né? No streaming do Canal Brasil. Para mim é um prazer, eu recomendo que assistam, pessoal. É a missão agora, né? Para esse... aproveitar esse feriado, né? Depois que a gente termina o debate, pessoal, ir lá e conferir. A gente lembra que, bom, a gente acompanhou hoje, né, esses 11 filmes que estão disputando aí o Prêmio Assembleia Legislativa. E amanhã a gente vai acompanhar outros filmes, né? A gente volta para esse debate, o Daniel vai estar aqui, o Daniel Faix vai estar aqui de novo com a gente, representando a Associação de Críticos de Cinema aqui do Rio Grande do Sul. Então, mais 8 curtas que a gente vai poder acompanhar aqui na TVE, né? Saber um pouco mais deles, debater, né, nessa parceria com o Festival de Cinema de Gramado, que está nesse formato multiplataforma e que permite, então, que a gente tinha aqueles debates lá no Palácio dos Festivais, né, em Gramado, e aí a gente teve que se adaptar e nessa daí a gente ganha um pouco de oportunidade de trazer para a TVE também esse debate, né? É ruim não ter debate ao vivo, mas olha que legal que tem mais gente, tem chance de ver os filmes, pelo menos isso, né? Então, assim, a oportunidade para quem, por exemplo, não pode ir para Gramado ver os filmes todos os anos, agora pode ver virtualmente e acompanhar amanhã, depois da manhã, os debates que a gente está fazendo aqui. Essas saídas, né, que os diretores também mencionaram, que a gente vai achando para esse contexto, né? Então, está feito o convite, né, Daniel, para todo mundo acompanhar amanhã novamente, a partir das 5 da tarde aqui na TVE, esse novo debate sobre os curtas, né? Lembrando que essa nossa cobertura vai até quarta-feira. Então, terça e quarta-feira nós vamos falar dos longas. Estará aqui a Mônica Canitz, né, jornalista também. E hoje o Daniel nos acompanhou e volta amanhã. Então, a gente agradece muito quem pôde nos acompanhar. Recomendamos que assistam aí os filmes e nos voltem a estar com a gente aqui amanhã, então, para falar dos curtas. Até amanhã.